Olá, seja bem-vindo ao curso de Histologia Animal, Tecido Epitelial voltado ao Enem. Eu sou o professor Anderson Covas, possuo formação acadêmica em Ciências Biológicas, atuo como professor de Biologia do Ensino Médio e como coordenador na mesma unidade educacional. Executo pesquisa sobre a formação de professores e os processos de avaliação utilizados nas unidades escolares. Vamos para a nossa aula, que é Anexos da Pele. Então, três estruturas da pele derivadas da epiderme são extremamente importantes à adaptação dos mamíferos terrestres. Nós, só relembrando, somos mamíferos terrestres e precisamos dessas estruturas da pele, que é muito importante para nossa adaptação no meio em que vivemos. E elas são pelos. O que que os pelos fazem? Eles auxiliam no isolamento térmico. O que é importante lembrar é porque eu estava numa palestra esses dias e eu escutei a seguinte forma sobre a questão do preconceito, pessoal. E eu escutei o seguinte, sobre o preconceito racial na questão de pelos. As pessoas, têm um preconceito muito grande com pessoas que têm cabelo, denominado de pichain ou ruim, ou como várias pessoas gostam de falar para, como eu posso expressar isso, para ofender mesmo, sabe? As pessoas que têm esse tipo de cabelo, que modéstia à parte é o meu tipo de cabelo e que eu gosto. Às vezes eu uso meu cabelo Black Power, porém tem muitas pessoas que ridicularizam isso. Porém, você estudando a adaptação do homem, como o homem vem na África, onde fazia muito calor, precisaria o quê? De isolante térmico. Para quê? Para não superaquecer o crânio do homem. E é por isso que o cabelo era em forma como os negros possuem cabelo hoje. Então, pessoal, isso é importante a gente parar para pensar sobre também, não apenas na biologia, mas na parte humana, na parte social nossa, tá ok? Por causa que há os negros, brancos, pardos, amarelos, enfim, vermelhos, quantas cores quiserem denominar, para mim não existe isso. Para mim existe pessoas, seres humanos. Então, voltando aqui, as estruturas da pele que ajudaram na adaptação foram os pelos, que auxiliaram no isolamento térmico, as glândulas sudoríparas, que desempenham um papel importante na regulação da temperatura corpórea, a glândula sebácea, que lubrifica a pele, e a estrutura anexas. Então, pessoal, aqui a gente tem, tá, todos os pelos, como a gente consegue observar aqui, a gente tem a formação do pelo, a gente está observando a epiderme e a derme. A gente já estudou a epiderme e a derme, então a gente sabe que a epiderme é essa camada mais superior, que não possui vasos sanguíneos, e a derme já é essa parte mais abaixo. E ela já possui esses vasocondutores e é ela que irriga a epiderme, né, pessoal? E só lembrando que essas estruturas são muito, mas muito encontradas nos outros seres humanos também. Então, nós somos iguais histologicamente, variando de alguns casos. Então, os pelos, pessoal. Os pelos são filamentos constituídos por células queratinizadas mortas. Então, o pelo é formado no folículo piloso que se encontra na derme. Cada folículo piloso está ligado a um músculo ereto que possibilita a movimentação do pelo. Além disso, as glândulas sebáceas também estão em comunicação com o pelo, lubrificando. Então, são apêndices filiformes e coliformes da pele dos mamíferos. No homem possui a função de proteção da luz solar direta e diminuir a fixação das axilas e partes íntimas. Então a gente tem aqui a imagem os pelos, na número 1, no número 2 a gente tem a superfície da pele, o 2 a gente consegue, o 3 a gente consegue ver o sebo, o 4 a gente vê o folículo piloso e o 5 as glândulas já sebáceas. OK? E quais são os próximos? As unhas, pessoal. As unhas humanas, agora a gente está falando não dos mamíferos, mas as nossas unhas, são placas córneas localizadas na falange, dispostas dos dedos. Cada unha recobre um leito ungueal, que tem estrutura comum da pele.
e não participa de sua formação. Então, pessoal, essas são as unhas que são formadas por células mortas e queratinizadas. São importantes para o auxílio na apreensão e manipulação de objetos. E as glândulas sebáceas são encontradas praticamente em todo o nosso corpo. Elas desembocam na porção terminal dos folículos pilosos. Observem aqui na imagem onde que elas estão, bem perto dos folículos pilosos, certo? Exceto em lábios e na genital, ok? Então, na glande e pequenos lábios, no caso das mulheres, onde abre-se diretamente na superfície. Sua secreção é uma mistura complexa de lipídios que deixam a pele oleosa. Então, pessoal, essas são as nossas glândulas sebáceas. São pequenas estruturas mesmo, em forma de bolsas, envolvendo o folículo piloso, nos quais lançam uma secreção oleosa que lubrifica a pele e os pelos, evitando também o ressecamento. E as glândulas sudorípilas, pessoal? Olha onde elas estão. Bem diferente das sebáceas, né? As sebáceas são perto dos folículos pilosos, os glândulas sudorípilas aqui. Então elas são encontradas em todo o corpo também, com exceção da glande e lábios. São estruturas tubulosas simples, observem aqui, formando um envelope envolvendo um diâmetro de 0,4 mm, imerso na derme. Sua secreção é qual? O suor, um fluido que contém água, sódio, potássio, cloreto, ureia, amônia e ácido úrico. Então, vamos lembrar, é para regulação termal. Então, nos ajuda a manter a nossa temperatura. Então, lembra que essa glândula sudorípara, ela vai secretar o suor. E o suor, ele contém água, sódio, potássio, cloreto, ureia, amônia e ácido úrico. As glândulas sudorípares produzem suor que contém água e outras substâncias, tá, pessoal? O suor é um mecanismo de regulação de temperatura corpórea, conforme eu falei, uma vez que ao evaporar retira o calor de todo o corpo resfriando. Tá ok, pessoal? Então, essas são nossas glândulas sudorípares. Uma coisa importante de falar das unhas é que como que elas crescem e os pelos também. Os pelos, eles crescem de acordo com a morte celular. As unhas da mão e dos pés, elas são placas duras, constituídas de uma proteína muito resistente chamada de queratina. A unha cresce sob uma dobra da pele, a cutícula, na base da unha. Uma área chamada matriz da unha forma novas células queratinizadas, que são acrescentadas à raiz da unha, e toda ela é constituída e empurrada para frente, em direção à ponta do dedo. Então é assim que as unhas são formadas. Obrigado por assistir mais essa aula minha. Estou te aguardando para a nossa próxima aula. Até lá!